Senhoras, excelentíssimos senhores, esta é uma nova forma de apresentação do grupo coral do Grupo Desportivo Santander Tota. Eu não sou a Manuela Moraguetes, eu sou a Benilde Espiridião Pinheiro, seccionista do grupo coral, originária do grupo coral do Grupo Cultural e Desportivo do Pessoal do Crédito Predial Português. Eu sou o seccionista João Fernando da Costa. Somos assim, entre aspas, os pais deste grupo na vossa presença. Agradecemos desde já as vossas paciências e boa vontade para nós. É grandioso e para o qual grupo. Pelo seu valor e pela sua vigência, eu pedia uma salva de palmas. A segunda razão é lembrar que também o primeiro convite tanto um como o outro tem os seus momentos de glória. Vou terminar pedindo desculpa, bem à nota e até para o ano. Thank you.
manique está aí à maneira. O tempo escasseia. Vamos agora entregar uma distinção especial, mas é impossível conseguirmos isso. Sobretudo que prefazem ou prefizeram justamente 50 anos de associado. É mais 30 do que eu tenho de idade, vejam bem. Vamos entregar então aos nossos associados os emblemas de ouro. E para os entregar eu peço ao Sr. Presidente da Direção, Francisco Lopes, novamente ao Sr. Presidente da Assembleia Geral, o Dr. Cândido Vargas, que se dirijam a esses colegas e com muito gosto de paz, os nossos colegas, Vítor, o nosso colega Júlio Carreiras, Alberto Carreiras. Até uma retrata a gente. Sem paragem. E tem uma abelhinha aqui. Vamos agora retirar. Eu confesso também com muito gosto muito honra e paz anunciar aqui o nome dos associados que prefizeram 25 anos com essa expectativa de chegar para nos entregar. Para o fazer, para fazer a entrega, eu chamo ao palco o vice-presidente